Signo de Áries, de 21 de março a 20 de abril. Já viram o primeiro voo de um pássaro, os passos trôpegos de uma criança, um filhote que precisa andar logo que nasce? Todos desajeitados, nada promissores. O signo de Áries representa o início, no sentido mais amplo da palavra. A prática faz com que o objetivo seja alcançado com o tempo. Uma das qualidades do ariano é a fibra, porque sem ela, nada se consegue. Porém, o equilíbrio é uma necessidade para atingir a decantada perfeição. A crença em si próprio o faz atento às intolerâncias dos outros. Costuma fazer sua tarefa, tão somente ela, e se sente bem assim. Tem um traço de heroísmo em suas ações. Não logra, visto que é muito pior ter de se justificar. Dizem que o ariano é protegido pelo divino no que tem de mais puro. Não se importa com as consequências de seus atos. Se a tempestade molha a terra ressequida, também destrói. É taxado de egocêntrico, indiferente, desdenhoso. É verdade, porém quando isso ocorre, é simples autodefesa. Tem receio de coisas existenciais, por exemplo, solidão. Ama, pois o amor o faz melhor. É competitivo. A sexualidade surge de maneira precoce e o torna um praticante do prazer nem sempre eficiente, por imaturidade. Portanto, de personalidade forte, manda. Indolente, por vezes, a atividade é a mais notável característica. Não prima pela diplomacia. É pão-pão, queijo-queijo. O ariano é regido pelo planeta Marte. Lado positivo. Energia, competitividade, desejos fortes, liderança, ação. Lado negativo. Intolerância, agressividade, injustiça, tendências criminosas. Arianos famosos. Ana Maria Braga, Antônio Fagundes, Roberto Carlos, Xuxa, Edmundo, Zé Cabaleiro, Carmen Silva, Lima Duarte, Ayrton Senna, Paulo Zulu, Pedro Bial, Elton John. Ogum abre os caminhos para quem luta, para o novo e produtivo. Uma carta de Osho, Neo Tarô. Consciência. Sempre que você perceber que está agindo inconscientemente, pare. Não seja um robô. Não haja a partir do ego. Tome uma xícara de chá. Acorde. Então haja com consciência. Reflexão. A vida é negócio sério. Extinta de forma banal, tristeza profunda. Uma que seja. Capítulo 26 do livro Filhos e Amantes, de Pablo Ribeiro.